para essa corrida. Agora é só entre a gente. Oh, aí vão alguns foguetes teleguiados. Bora dançar! É melhor que nada estrague os meus planos dessa vez. Que triste. Acabou a brincadeira! Ah, meus fãs te adoram. Deixa eles te verem humilhado. Vou te transformar numa... Olha ali! Temos um alvo especial! Ainda pode desistir, sabia? As coisas vão ficar explosivas agora! Tá na tua cola pra te atingir! Sente o pneu queimar! Isso vai acabar com eles de vez! Mais, colega. Já tá cansado? Vamos ver quem vai ultrapassar quem na próxima. Mais rápidas que você. Foguetes lançados. Eu tô sem tempo pra ir. Ah, tudo planejado. O alvo supremo está na pista. Belezinha. Olha só o estrago. Se prepara aí pra ser esmagado. Beleza, escorregando e deslizando. Cuidado, bomba! Tem alguém mandando bem nessa eliminação. Você ainda não venceu. Eu nunca erro, Duane. Suave na nave. Disparado! Competiçãozinha amigável. Se alguém quiser pontos extras, aí estão. Você tá facilitando demais pra mim. Aí, colega, fiz a pista lenta. Eu vou acabar contigo. Isso aí, tô de volta. Mandando bem na curva. Eu ainda vou vencer, não se preocupe. Bora dançar! Ah, já tá acabando. Ah, tá tudo planejado. Foguetes no ar! É esse que você tem que pegar. Tô impressionado! Esse é o Alfinetadas do Tic com o Tic Higgs. Sou o apresentador Tic Higgs. A principal